e regula ainda a velocidade. E antes de mostrar ele funcionando, eu vou mostrar como eu fiz. Ele ficou muito forte e qualquer um pode fazer. Eu peguei um fio de varal, aqueles de colocar roupa, que é de aço e tem uma volta de plástico. Então prendi esse fio bem aqui no meio, onde tá toda a força do liquidificador, e prendi nessa base de madeira também. Agora é só a gente fazer um cabo, né? Com um cano de água sem utilidade que estava aqui em casa, eu usei ele para esse projeto. Esse é um cano bem resistente, depois de amassar ali na ponta fica bem duro. Eu usei alguns parafusos também para prender aqui na base de madeira. Peguei uma extensão que vai dar para regular ela certinho aqui o tamanho. Pronto, prendeu a extensão, agora a gente já tem um cabo bem grande para cortar todo esse mato aí. Ah, e para você conseguir regular aqui também, ó, é bom prender com fita bastante também para ficar bem preso. E tá na hora do teste. Coloquei no mato e não deu outra, começou a cortar tudo certinho. Agora para ficar melhor ainda, é só a gente colocar uma proteção aqui para perto da perna da gente, né? Mas olha como tá funcionando tudo certinho. Se você gostou da ideia, curte e segue a gente para mais vídeos assim.